notícia. Aqui, Roberto. Primeiro que você vai colocar aí que os 144, esses órgãos que estão aqui de polícia, eles é um rol taxativo, não é exemplificativo, tá? Coloquem aí, os órgãos de segurança pública do 144 é taxativo. Outra coisa, você vai colocar, cuidado com a guarda municipal. Guarda municipal e merda, a mesma coisa, não tá aqui. Não é segurança pública, não é segurança pública, tá? Guarda municipal é prefeitura, né? Prefeiturazinha, tal, a gente não é guarda municipal, a gente vai ser polícia, tá? Aí, professor, sou da guarda municipal. Sai daí, vem pra cá. Vem pra cá. Estuda. Né? Estuda. Vem pra cá. Outra.